Hoje, dia 19 de agosto, dia de São João Eudes. A França, nação primogênita da Igreja, gloria-se de numerosos e grandes santos que em todos os séculos marcaram a vida religiosa e social da nação. Entre estes, emerge no século XVII São João Eudes, o grande apóstolo da devoção aos corações de Jesus e de Maria. João nasceu na Normandia aos 14 de novembro de 1601. Seu nascimento foi fruto das preces dos pais que, vendo passar os anos de casamento sem prole, fizeram um voto para obter de Deus uma descendência. Cresceu num clima familiar profundamente religioso, demonstrando desde criança pendores especiais para as virtudes cristãs. Fez os estudos de segundo grau no Colégio dos Jesuítas, em Caen. Tinha firme vontade de consagrar-se ao serviço de Deus, mas encontrou a mais resoluta resistência da parte do pai. Contudo, sua firmeza de jovem decidido triunfou sobre todos os obstáculos e entrou no Oratório de Paris para cursar os estudos teológicos. Ordenou-se padre com 24 anos. Desde então, teve que enfrentar graves problemas pastorais e a urgência de reformas. Três grandes correntes de ação apostólica se destacam como fundamentais nesta época na França: a renovação e formação do clero, a evangelização das massas rurais, principalmente mediante as missões, e a difusão de uma espiritualidade mais íntima, por meio da devoção aos corações de Jesus e Maria. Nessas três diretrizes, a ação pessoal de São João Eudes foi marcante e fecunda. A experiência pastoral mostrou-lhe que o clero mal formado não pode ser apóstolo eficaz entre os fiéis. Sonhou então atacar o mal pela raiz, promovendo a formação do clero por meio dos seminários, conforme as determinações do Concílio de Trento. Lançou os fundamentos da Congregação dos Seminários de Jesus e Maria e começou a fundação dos seminários, conseguindo criar seis deles no prazo de 20 anos, dirigidos por padres da sua congregação. A situação religiosa do povo, sobretudo nas vilas e povoados afastados dos grandes centros, era lastimável. O povo ignorava as verdades mais elementares do Evangelho. Deixava-se arrastar à devassidão, à descrença, aos vícios. Com seus missionários, João dedicou-se à pregação de missões populares num ritmo de trabalho simplesmente espantoso. Em seu diário, há referência a 110 missões entre o povo, cada uma com a duração de 1 a 2 meses. As regiões atingidas pelo esforço missionário do nosso santo foram as que mais resistiram ao vendaval antirreligioso da Revolução Francesa. Cabe a São João Eudes a glória de ter sido o primeiro pregador sistemático do culto e da devoção dos Sagrados Corações de Jesus e Maria. Esta devoção, que inspira amor e confiança ao Cristo, nosso Mestre, surgiu como uma reação contra o rigorismo da doutrina e prática dos jansenistas. Nesta preciosa obra, João Eudes teve que suportar calúnias, perseguições e até o desterro. Numerosos são seus escritos, revelando todos uma ciência teológica muito profunda e segura. A mais volumosa de suas obras é a relativa à fundamentação teológica das grandes devoções aos Sagrados Corações de Jesus e Maria. Eudes morreu aos 19 de agosto de 1680. Santo na vida, teve morte santa e Deus não tardou em glorificar a memória do servo fiel e operoso com numerosos milagres. Ó Deus, que escolhestes o presbítero São João Eudes para anunciar as incomparáveis riquezas de Cristo, dai-nos seguir seus conselhos e exemplos, a fim de conhecer-vos melhor e viver fielmente à luz do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. São João Eudes, rogai por nós.